Você também faz. Só passeando. Cara, eu tenho que sair da de você, né? Eu vou mandar uma coisa. Como é que você tem levado pra lá? Você queria ligar nós? Olha, três pontos, a gasolina assim, tá? Não, é barato ir lá. Próxima estação, Nat Station, em lojas desse. Eu nunca vi pra cá, parça. Pô, esse Braz não chega, né, parça? Já passou do Braz um tempo. Você não acordou, você tá dormindo, mano. Tô dormindo. Tô podendo ir. Pareceu pra cá. Olha esse dia do norte, ó. Você não tá dormindo, né? Tá dormindo, Zé. Depois vamos para Itaquera. Também não, Zé. Na real. No ponto final pra voltar ali. Tá zerando os pontos. Deixa eu ver. Esse daqui.